BBC, Empresa Brasil de Comunicação, informa. Vem aí, a voz do Brasil. Sete da noite em Brasília. A cobrança do IPI sobre cigarros foi adiado para o início do ano que vem. Inflação atinge a maior taxa desde 2005 para os últimos 12 meses. Bloqueados no Brasil, os bens e recursos financeiros ligados à família de Muammar Gaddafi e ao Banco Central da Líbia. Terça-feira, 6 de setembro de 2011. Está no ar a sua voz. A nossa voz. A voz do Brasil. Boa noite, aqui nos estúdios da EBC Serviços, eu, Luciano Seixas e Kátia Sartório. O aumento do imposto sobre produtos industrializados, IPI, cobrado sobre o cigarro, que começaria a valer em dezembro deste ano, vai ficar para o início do ano que vem. O anúncio foi feito hoje em nota divulgada pelo Ministério da Fazenda. A decisão de aumentar o preço do imposto sobre o cigarro foi tomada pelo governo no mês passado e definia que o preço mínimo do maço seria de R$ 3,00 a partir de dezembro deste ano. Se a cobrança for repassada pelos fabricantes, a expectativa é de que o consumidor pague cerca de 20% a mais pelo produto em 2012. O Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, IPCA, voltou a subir no mês de agosto e teve variação de 0,37%. Os alimentos, que apresentaram queda de 0,34% em julho, voltaram a subir em agosto, atingindo 0,72%. Considerando os últimos 12 meses, o IPCA ficou em 7,23%, resultado mais alto desde junho de 2005, que foi de 7,27%. Segundo o IBGE, o que mais pesou no bolso dos consumidores foram os alimentos, considerados importantes na mesa dos brasileiros, como o feijão carioca e o arroz. As carnes também tiveram forte influência do IPCA de agosto, como explica a coordenadora de índices de preços do IBGE, Eulina Nunes. Em agosto, a pressão principal veio justamente dos produtos alimentícios, se aproximando da entressafra da carne. A carne aumentou, o frango aumentou, até o arroz, que vinha ajudando a conter a taxa da inflação, aumentou também. Ou seja, produtos típicos do consumo brasileiro apresentou preços mais altos em agosto, como arroz, feijão e carne. O IPCA reflete o custo de vida das famílias com rendimento de 1 a 40 salários mínimos. E como o IPCA é um assunto um pouco complicado para muita gente, Kátia, a gente decidiu pedir ajuda a quem entende de economia. Por isso, Luciano, eu conversei agora há pouco, lá na redação da Voz do Brasil, com a nossa jornalista Edla Lula, que me explicou esse assunto e também o que o governo está fazendo para conter a inflação. Vamos ouvir. Edla, além dos alimentos, quais os outros setores pesquisados pelo IBGE que contribuíram para essa alta da inflação? Quase todos contribuíram, viu, Kátia? O IPCA do mês de agosto mostra que apenas os setores de transportes e comunicações tiveram redução de preços. No caso dos transportes, contribuiu a diminuição no valor da gasolina e das passagens aéreas. E no caso das comunicações, o único item que caiu de preço foi o aparelho telefônico. Os outros setores, habitação, educação, saúde, vestuário, artigos pessoais, artigos de residência, todos os outros itens tiveram aumento de preço em agosto. Isso na comparação do mês de agosto com o mês de julho, né, Edla? No caso da inflação no ano, os alimentos também são os vilões? São não, Kátia. No ano, o setor que está pressionando a inflação é justamente o setor de transportes, com a elevação no preço dos combustíveis. E aí, a gente vê a influência do exterior. O valor dos combustíveis é definido a partir do que eles valem no mundo. Os combustíveis tiveram alta de quase 10%. Só o etanol, o álcool, subiu quase 28%, Kátia. E também o setor de serviço teve seus preços aumentados em 10%, mais de 10%. Serviço de saúde, como médico, dentista, os laboratórios, as costureiras, eletricistas, serviços domésticos, também subiram bastante.
Edla, e essa inflação de 7,23% calculada nos últimos 12 meses, ela é preocupante? A luz amarela está piscando, né, Kátia? O IPCA é o índice usado oficialmente pelo governo para o cumprimento da meta de inflação. E a meta desse ano é de 4,5%, com uma tolerância que permite chegar a 6,5%. Então, este índice, em 12 meses, já está bem acima da margem de tolerância. Edley, o que o governo está fazendo para que a inflação caia? Olha, Kátia, o responsável por trazer a inflação para a meta é o Banco Central. Ele faz isso especialmente pela taxa básica de juros, a Selic. Quando aumenta a taxa básica, reduz o consumo e aí segura os preços. O Banco Central, na semana passada, fez o contrário disso. Reduziu a taxa básica de 12,5% ao ano para 12% ao ano. A explicação para isso vai estar na ata da reunião da semana passada, que sai na próxima quinta-feira. Vale lembrar que essa taxa de 12% é alta, viu, Kátia? É uma das mais altas do mundo e existe uma crise financeira acontecendo no mundo. O governo adotou também, na semana passada, Kátia, uma outra medida que contém a inflação por outro lado, a redução de gastos. O ministro da Fazenda, Guido Mantega, anunciou um aumento na meta de superávit primário deste ano em 10 bilhões de reais. Superávit primário, você lembra, é uma economia que o governo tem que fazer para pagar os juros da dívida. Ou seja, o governo está dizendo que vai guardar mais dinheiro, vai aquilo que ele arrecadar, ele não vai gastar tanto, vai economizar mais 10 bilhões de reais. Então, além do corte de 50 bilhões de reais que já tinha sido anunciado no início do ano, tem mais outros 10 bilhões que o governo vai ter que economizar, está se comprometendo a economizar. Diminuir os gastos do governo é uma outra forma de pressionar os preços para baixo, Kátia. Obrigada, Edla Lula, pela participação na Voz do Brasil. Também em agosto, o Índice Nacional da Construção Civil, medido pelo IBGE, apresentou variação de 0,14%. Com isso, houve um recuo de 0,41 ponto percentual em relação ao índice de julho. Essa diferença foi causada pelos acordos coletivos concentrados no mês de julho. O custo nacional da construção civil passou de R$ 800,02 por metro quadrado em julho para R$ 801,11 por metro quadrado em agosto. O custo dos materiais de construção aumentou 0,28%. Já o custo da mão de obra teve queda de 0,04%. E, Kátia, a construção, que sempre foi um local de trabalho onde a mão de obra masculina comandava, está cada vez mais com a participação da mulher. É, não é à toa, Luciano, que o programa Mulheres na Construção do Governo Federal vai oferecer 40 cursos para capacitar mulheres para trabalharem nesse setor. Vamos saber mais na reportagem de Daniela Almeida. Em Brasília, as mulheres já são cerca de 3% da força de trabalho da construção civil, de acordo com o sindicato do setor no Distrito Federal. O serviço pesado não tira o jogo de cintura das trabalhadoras da construção civil. De acordo com a chaveira Jussara dos Santos Pais, Assis, as mulheres sabem conciliar as obrigações diárias com o respeito dos colegas e a vaidade feminina. Não é o fato de você estar trabalhando que você tem que deixar de ser vaidosa só porque você está dentro do trabalho, entendeu? E também não é o fato de você ser vaidosa que você tem que dar atenção para todos os homens e que os homens têm que dar em cima de você e achar que você é uma mulher fácil, porque não é bem assim. Na rotina de trabalho, que começa às 7 horas da manhã, ainda dá tempo de querer crescer profissionalmente e usar o que aprendeu para construir a própria casa, como explica a servente Raimunda Batista Mota. Realizar meu sonho, fazer uma casa com minhas mãos mesmo, entrar, botar a mão na massa. Diante da necessidade de mão de obra especializada no setor, a Superintendência de Desenvolvimento do Centro-Oeste, SUDECO, do Ministério da Integração Nacional, lançou o programa Mulheres na Construção. Inicialmente, no projeto piloto, a parceria com IFETES, Instituições Federais de Educação Profissional e Tecnológica, do Ministério da Educação, vai beneficiar moradoras do Distrito Federal e cidades vizinhas, com cursos de 200 horas. De acordo com Marcelo Dourado, superintendente da SUDECO, o canteiro de obras será a principal sala de aula. Os cursos específicos na área de instalação elétrica, hidráulica e telefônica, curso de azulejista, ladrilhista, pintura, esses cursos serão oferecidos nos vários campi, quer dizer, são os campos universitários do IFB, Instituto Federal de Brasília, em várias cidades no Distrito Federal,
com transporte garantido, a questão também do espaço de creche para que as mães possam levar os seus filhos. O programa Mulheres na Construção terá início neste mês e deve capacitar 1.600 trabalhadoras. De Brasília, Daniela Almeida. A pedido da Advocacia Geral da União, a AGU, a Justiça Federal de São Paulo, bloqueou bens e recursos do Banco Central da Líbia, que estão investidos num banco e numa empresa aqui no Brasil. De acordo com nota divulgada pela AGU, também está proibido o repasse de qualquer remuneração dessas empresas ao Banco Central da Líbia. Segundo a AGU, o embargo aos bens ligados à família do presidente da Líbia, Muammar Gaddafi, e a instituições públicas do país africano, tem como objetivo impedir o armamento de forças ligadas ao ditador. Muammar Gaddafi está desaparecido desde que rebeldes contrários ao governo dele, que já durava mais de 40 anos, tomaram a capital Trípoli no final do mês passado. A AGU explica ainda que o bloqueio dos bens de Gaddafi no Brasil é justificado porque o país precisa cumprir compromissos internacionais com a Organização das Nações Unidas, ONU. Os Ministérios da Pesca e Aquicultura e da Saúde lançam no próximo domingo, dia 11 de setembro, a 8ª edição da Semana Nacional do Peixe. A meta da campanha é incentivar os brasileiros a consumirem pescado regularmente e contribuir assim para uma alimentação mais saudável. Até o dia 24 de setembro vão ser distribuídas em todo o país cartilhas com informações sobre os benefícios do consumo do pescado, orientações sobre como verificar a qualidade do peixe na hora de comprar e também receitas. Além disso, durante a Semana do Peixe, fornecedores e supermercados fazem promoções de pescado. Mais informações em www.mpa.gov.br. E a Semana Nacional do Peixe tem um bom motivo para comemorar. Já está em funcionamento a primeira indústria de processamento de pirarucu da Amazônia. A unidade foi instalada em Maraã, a 630 quilômetros de Manaus, e é a primeira da América do Sul para a industrialização do peixe, que é tradicional na região amazônica. A obra foi feita graças a um convênio entre a FINEP, que é a financiadora de estudos e projetos do Ministério da Ciência e Tecnologia, e a Secretaria de Produção Rural do Amazonas. A financiadora investiu R$1.100.000 na obra, que, segundo o coordenador do projeto da FINEP, André Cabral, vai garantir mais competitividade do produto no mercado. Peixes não tinham uma aceitabilidade muito grande, né? Pela forma que ele era comercializado, ele simplesmente salgado. Né? Se você visse a aparência dele, não atraía o mercado consumidor. A partir do momento que você beneficia ele, embala, aí sim você consegue fazer com que outras classes comecem a consumi-lo, né? Se interessem por ele. Sete e doze. Semana da Pátria. Amanhã, a partir das 9 horas da manhã, a presidenta Dilma Rousseff participa do desfile cívico-militar aqui em Brasília, em comemoração ao 7 de setembro, dia da independência do Brasil. Além da apresentação tradicional das Forças Armadas e do encerramento com os aviões da Esquadrilha da Fumaça, estão previstas apresentações musicais e culturais durante todo o dia para quem for à esplanada dos ministérios. A jornalista Marcela Rebelo conversou com Cibele Jacques, coordenadora de Relações Públicas e Eventos da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República, sobre a estrutura montada para o desfile cívico-militar. Qual é a infraestrutura montada para o desfile de 7 de setembro? Nós temos 20 mil arquibancadas cobertas para receber a população com conforto e pontos de apoio de serviços como água, postos de saúde, atendimento médico, crianças perdidas, enfim, uma estrutura que permita que as pessoas venham participar da atividade com conforto e segurança. Há uma tribuna de honra para as autoridades? É, temos tribunas de autoridades onde aí os parceiros envolvidos, como o Ministério da Defesa, o Itamaraty e a presidenta, recebem as autoridades para participarem também do desfile. Que horas começa o desfile e quanto tempo dura? Olha, o desfile tem previsão de duração de 1h30 e começa com a partir da chegada da presidenta na tribuna às 9 horas da manhã. Queria que a senhora falasse também um pouquinho do desfile para quem nunca teve oportunidade de assistir. Então, a gente formatou um desfile que é um desfile civil em que as escolas participam, né, com crianças, com estudantes, com pais, enfim, manifestando também
seu civismo. E na sequência a gente tem aí o tradicional desfile das Forças Armadas, a Marinha, a Aeronáutica, o Exército, as Forças Auxiliares, todas aquelas atrações que já são típicas e esperadas num desfile como esse. Há toda uma estrutura montada para receber famílias, crianças, então é um bom programa para o feriado, né? Então, é uma oportunidade da gente comemorar, né, a nossa independência, é a maior festa cívica que nós temos e é uma maneira também da gente exercer o nosso civismo. Então, a gente monta essa estrutura para que as famílias possam vir trazer as crianças e aproveitar esse dia comemorando essa data maior que é a nossa independência. As comemorações de 7 de setembro têm também um tema diferente por ano, né? Qual que é o tema deste ano? Esse ano nós estamos trazendo como tema fazer o Brasil avançar está em nossas mãos, ou seja, todos nós somos protagonistas do crescimento do Brasil, desse Brasil que se preparou, desse Brasil que supera desafios, que alcançou novos patamares. Quanto foi investido nas comemorações de 7 de setembro este ano? Então, a concentração ela é feita através de edital eletrônico e esse ano a parte de infraestrutura ficou por volta de R$ 900 mil. E tem outras ações que ainda estão sendo implementadas, então o volume final de investimentos a gente só tem realmente ao final da ação. Além do desfile, há também outras atividades na esplanada durante o dia? Após o desfile, né, o encerramento com a apresentação da Esquadrilha da Fumaça, e esse ano o governo do Distrito Federal implementou uma ação na parte da manhã e da tarde voltada para a população que chama Praça da Independência, onde eles terão ali várias atividades recreativas, esportivas, culturais, turismo cívico, enfim, trazendo também para a parte da tarde um pouco de atividades para aquelas famílias, aquelas pessoas que estiverem vindo à esplanada. Conversei com Cibele Jaques, coordenadora de Relações Públicas e Eventos da Secretaria de Comunicação Social da Presidência da República. Muito obrigada pela sua participação aqui na Voz do Brasil. Obrigada a vocês. Espero todos então no desfile de 7 de setembro. Todas as informações sobre o Dia da Independência e o desfile cívico-militar aqui em Brasília estão na página da internet www.planalto.gov.br/7de-setembro. E hoje, Luciano, o trabalho foi acelerado aqui em Brasília para deixar a esplanada dos ministérios pronta para o desfile da independência amanhã. É, Kátia, a grande festa é só amanhã mesmo, mas quem passou por lá hoje já conferiu os preparativos. Entre eles, o ensaio dos pilotos da Esquadrilha da Fumaça da Força Aérea Brasileira, que vai comandar o desfile no ar e também encerrar o evento. A reportagem é Carla Vatier. Tudo quase pronto na esplanada para as comemorações do 7 de setembro. O trabalho não para. A turma comandada por Zenildo Evangelista, sócia de uma empresa de serviços contratada para o evento, capricha na limpeza para deixar tudo organizado na tribuna de autoridades. Deixar tudo limpo para amanhã. Amanhã o pessoal chega aqui, 7 horas já está tudo pronto. Seguindo a tradição, além das apresentações em terra com a participação de estudantes e militares, haverá show também no ar. Hoje foi dia de ensaio das aeronaves que vão participar das comemorações. Houve simulação de reabastecimento com o avião Hércules e os caças Mirage 2000. A movimentação no céu atraiu vários curiosos. O montador de grua, Eden Vieira, não resistiu. Parou o que estava fazendo para acompanhar a passagem dos aviões. Muito bonito. É lindo. Coisa que a gente vê pela televisão, agora a gente viu ao vivo, né? Muito bonito. Segundo o brigadeiro Paulo Érico, comandante da 3ª Força Aérea, amanhã vai ter muito mais. Amanhã é que nós vamos fazer o desfile completo. Hoje nós só tínhamos os líderes das aeronaves isoladas para marcação de tempo. Amanhã, a partir das 9 horas, então, nós teremos todo o desfile completo. 7 aeronaves da Esquadrilha da Fumaça, aeronaves da Força Aérea Brasileira, da Marinha e das Polícias. E também das empresas nacionais. A expectativa de público, segundo os organizadores, é de 30 a 35 mil pessoas. De Brasília, Carla Vatier. E por causa do feriado de 7 de setembro, não haverá atendimento nas agências da Previdência Social amanhã. De acordo com o Ministério da Previdência Social, a central telefônica 135 vai funcionar apenas para atendimento eletrônico, com serviços disponíveis na opção 2. Os segurados que quiserem agendar atendimento e marcar perícia podem acessar na internet a página www.previdencia.gov.br. Na quinta-feira, dia 8 de setembro, o atendimento volta ao normal nas agências da Previdência e na Central 135. Um acordo administrativo assinado hoje dá mais um passo para permitir que brasileiros que pagam a Previdência Social no Canadá utilizem o tempo de contribuição no Brasil e vice-versa. Segundo o ministro da Previdência Social, Garibaldi Alves Filho, cerca de 30 mil brasileiros aguardam por essa decisão no país norte-americano.
O acordo fala de reciprocidade. Então, sendo assim, nós teremos os brasileiros e os canadenses beneficiados. A satisfação que nós temos é que esses acordos internacionais, eles caminham cada vez melhor. A possibilidade de assinatura de novos acordos e a possibilidade não apenas de ampliá-los, mas de globalizá-los cada vez mais. O termo assinado hoje define as regras de funcionamento do acordo previdenciário fechado entre os dois países no início de agosto. Para começar a valer, ainda é preciso que esse processo seja aprovado pelo Congresso Nacional para depois seguir para promulgação e publicação no Diário Oficial. Nosso Brasil. Kátia, ontem aqui na Voz a gente veiculou uma reportagem sobre uma nova ferramenta do Ministério do Trabalho na internet que ajuda quem está desempregado a achar uma vaga no mercado de trabalho. Pois é, Luciano, e alguns ouvintes enviaram mensagens para a gente perguntando qual é o site que oferece essas oportunidades de trabalho. É mesmo, Kátia, é o caso do Ronaldo Silva, de São Paulo, capital, que mandou um e-mail, e a Ana Góes, de Salvador, na Bahia, que tuitou para a gente. Então, Ronaldo, Ana e todo mundo que não conseguiu anotar o endereço eletrônico da página do Ministério do Trabalho para ajudar a arrumar emprego. Anotem aí, maisemprego.mte.gov.br. Vou repetir, maisemprego, tudo junto, .mte.gov.br. E vamos reforçar para os nossos ouvintes que as matérias da Voz do Brasil estão disponíveis para consulta na página www.ebcserviços.ebc.com.br. Voz do Brasil! E atenção, contribuintes, o quarto lote de restituições do Imposto de Renda Pessoa Física 2011 vai estar disponível para consulta a partir das 9 horas da manhã da próxima sexta-feira, dia 9. O dinheiro poderá ser sacado a partir do dia 15 de setembro. De acordo com a Receita Federal, 970 mil contribuintes vão receber o reembolso nessa etapa. Ao todo, serão pagos 926 milhões de reais. As consultas podem ser feitas pelo site da Receita na internet, www.receita.fazenda.gov.br, ou pelo telefone 146. Toneladas de feijão estão saindo daqui do Brasil rumo à Somália, país africano onde mais de 750 mil pessoas passam por insegurança alimentar e nutricional, passam fome, segundo a Organização das Nações Unidas, a ONU. De acordo com a Companhia Nacional de Abastecimento, CONAB, a carga foi enviada para o porto de São Francisco do Sul, em Santa Catarina. A viagem demora um mês. Também estão previstas doações de milho à Somália. Os produtos são dos estoques públicos do governo brasileiro. Voz do Brasil! Testes rápidos para a detecção do vírus HIV da AIDS começaram a ser feitos hoje na aldeia indígena Umutina, que fica a 200 quilômetros de Cuiabá, capital do Mato Grosso. Essa é a primeira aldeia a receber as equipes de saúde que vão fazer esses exames. O Ministério da Saúde espera fazer cerca de 300 exames entre os índios em idade fértil. Poucas gotas de sangue são suficientes para um diagnóstico confiável em até 30 minutos e lá na própria aldeia. Em caso de diagnóstico positivo para HIV e hepatites virais, os pacientes são removidos para os municípios de referência e assistidos em unidades do Sistema Único de Saúde, SUS. O programa brasileiro vai ser destaque essa semana, Luciano, em Nova York, na quarta conferência da Organização das Nações Unidas sobre Direitos das Pessoas com Deficiência. É o benefício de prestação continuada da assistência social, o BPC. A escola triplicou a inclusão escolar de crianças e adolescentes com deficiência com até 18 anos, desde que foi implantado no Brasil. O BPC na escola atende hoje 232 mil alunos até 18 anos e está hoje em 2.622 municípios do país. No evento, nos Estados Unidos, vai ser apresentado o programa de acompanhamento e monitoramento do acesso e permanência na escola das pessoas com deficiência, beneficiárias do BPC na escola.
Você ouviu hoje na Voz do Brasil. Aumento da cobrança do IPI sobre cigarros foi adiado para o início do ano que vem. Inflação atinge a maior taxa desde 2005 para os últimos 12 meses. Bloqueados no Brasil os bens e recursos financeiros ligados à família de Muammar Gaddafi e ao Banco Central da Líbia. Esse foi o noticiário do Poder Executivo, uma produção da equipe de jornalismo da EBC Serviços. Lembrando que amanhã, dia 7 de setembro, feriado nacional, não haverá Voz do Brasil. Siga a Voz do Brasil no Twitter, twitter.com/avozdobrasil. Nós voltamos na quinta-feira. Uma boa noite e um bom feriado. Fique agora com as notícias do Poder Judiciário e do Congresso Nacional. Boa noite e até quinta. Voz do Brasil!